Olá, boa tarde. Hoje é quinta-feira, dia 6 de outubro de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Ação conjunta entre saúde e educação homenageia idosos em escolas municipais. Refim Extra 2022. Prefeitura de Uberlândia segue facilitando negociação de débitos do contribuinte. E ainda, Centro Municipal de Cultura recebe exposição Bordado e Poesia. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. O dia 1º de outubro é comemorado o Dia Internacional do Idoso. Em Uberlândia, de acordo com o Serviço de Informação do Sistema Único de Saúde, o DigiSUS, existem aproximadamente 110 mil idosos. Para sensibilizar a população, a Secretaria Municipal de Saúde, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação, promoveu nesta última quarta-feira, em todas as escolas da rede municipal de ensino, um dia dedicado à reflexão sobre as questões do envelhecimento e da necessidade de proteger e cuidar da população idosa. A secretária de Educação, Tânia Toledo, explica mais sobre o objetivo das ações desenvolvidas. O respeito, seja com quem for, seja com o outro, seja com o ser humano. Nesse momento, em destaque, o idoso, mas não quer dizer que seja só ele. Eu acho que valorizando o idoso, além de pensarmos, de respeitarmos, de atendermos as necessidades dos idosos, de fazermos com que eles sintam-se parte integrante da sociedade, no convívio cotidiano, nós temos ainda que também trabalhar com nossas crianças, que esta é uma fase da vida que todo ser humano vai passar. Na Escola Municipal Estela Saraiva Piano, Kaique Guarani, os alunos convidaram os avós e prepararam um café da manhã e uma homenagem para demonstrar o respeito e a importância da pessoa idosa na sociedade. As atividades foram desenvolvidas pelas crianças e adolescentes com apoio da equipe pedagógica da escola. A estudante Lavínia Gonçalves, de 9 anos, destacou a importância da ação. A importância é que com os nossos avós, com os parentes mais velhos, a gente, com certeza, um dia nós vamos estar no lugar deles, né, um dia. Então, a gente vai aprender muito com eles, aliás. Então, a gente tem que respeitar os idosos, com os mais velhos, com os conhecidos, com os desconhecidos. A gente sempre tem que respeitar os mais velhos. Quem possui dívidas tributárias junto à Prefeitura ou dívidas habitacionais provenientes de programas municipais pode renegociar seus débitos. Está em vigor o Programa Extraordinário de Refinanciamento Municipal, mais conhecido como Refim Extra 2022. Trata-se do maior pacote de renegociação de dívidas da história da cidade, concedendo descontos sobre multas e juros, além de facilitar o parcelamento das dívidas. O prazo de adesão termina no dia 10 de dezembro. Cada modalidade do Refim Extra 2022 oferece condições específicas. Porém, em comum, as leis permitem descontos sobre multas e juros e dão possibilidade de parcelamento para pessoas físicas e jurídicas com débitos atrasados. Há ainda o Refim Extra Demai. Maiores informações podem ser conferidas no portal da Prefeitura. A arte do bordado tem espaço reservado no Centro Municipal de Cultura. A exposição Bordado e Poesia já pode ser apreciada na Galeria de Concreto e a visitação foi aberta ao público no início desta semana. A mostra integra o projeto Flor de Chita Bordados e deriva do livro Bordado e Poesia, da poetisa Cleusa Bernardes. O projeto Flor de Chita Bordados foi criado em 2009 com foco na feitura e ensinamentos do bordado através do patrimônio histórico, cultural, material e imaterial de Uberlândia. A exposição Bordado e Poesia pode ser conferida gratuitamente de segunda a sexta-feira, do meio-dia até às 6 horas da tarde. O encerramento está previsto para o dia 4 de novembro. E agora vamos para um rápido intervalo e já já a Rádio Nossa Cidade está de volta com o Giro de Notícias. A Prefeitura de Uberlândia implantou câmeras de segurança com inteligência artificial em diversos pontos da cidade.
Deu tão certo que agora instalou também na área rural estradas e sinais e distritos mais 84 câmeras ultramodernas. Que leem placas e veículos e identificam ações suspeitas com o monitoramento da polícia. É mais segurança para famílias no campo, nos distritos e na cidade. Para toda a nossa gente, Prefeitura de Uberlândia. Giro de notícias. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo divulgou ontem a relação dos proponentes selecionados no concurso de criação de presépios. A comissão técnica aprovou 11 propostas nas categorias tradicional e não tradicional. O resultado definitivo pode ser conferido no Diário Oficial do Município no portal da Prefeitura. Vamos torcer juntos. A Aparo, associação parceira da Futel e do Praia Clube, está disputando importantes competições paralímpicas nas modalidades de atletismo e parabadminton. As duas primeiras são o Meet em Loterias Caixa de Atletismo e o Desafio Comitê Paralímpico Brasileiro e Confederação Brasileira de Atletismo, que aconteceram no campus da Universidade Federal de Goiás, em Goiânia, e a equipe conquistou 14 medalhas. No sábado, dia 8 de outubro, 65 para-atletas da equipe Aparo, Futel, Praia Clube disputam o Meet em Loterias Caixa de Atletismo, que acontecerá no Centro de Treinamento Esportivo da Universidade Federal de Minas Gerais, a UFMG, em Belo Horizonte. Giro de notícias. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Bia Montes. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.